Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Líder Piauí. A boa liderança se apoia em valores com uma confiança que proporciona a todos os envolvidos a possibilidade de desenvolvimento. A entrevistada de hoje é exemplo de boa liderança e utiliza-se de valores importantes para atuar com o sucesso no Piauí. Raquel Martins Cortes Vilar é casada com o oftalmologista Francisco Vilar e mãe de César, Clarissa e Mateus. É graduada em Direito pela Universidade Federal do Piauí especialista em administração estratégica de empresas e pessoas, na Universidade Paulista em administração hospitalar pela Universidade Estadual do Piauí, além de MBA executiva em saúde pela Fundação Getúlio Vargas. A gestora decidiu se dedicar à área de gestão hospitalar a partir da observação do trabalho desenvolvido pelo seu marido, que na época possuía um consultório no centro de Teresina. E o ponto de destaque na gestão de Raquel Vilar foi o investimento em tecnologia de ponta Estrutura física, qualidade de vida e qualificação profissional para os colaboradores da empresa. O trabalho desenvolvido pela diretora já foi reconhecido em diversas oportunidades. E em 2015, Raquel Vilar foi homenageada no prêmio Mulher de Negócios pela Câmara Municipal de Teresina. E é com Raquel Vilar que eu converso agora. Bom dia. Bom dia, Márcio. Seja muito bem-vindo ao nosso programa, Raquel. Prazer estar com você. Prazer é nosso. Contar a tua história então para os nossos telespectadores. Uma carreira, uma trajetória de sucesso. Mas eu quero saber de você como que começou isso, onde que começou. Você já conseguia se identificar enquanto líder desde muito cedo na sua vida? A minha mãe, né, é uma líder. Né? Eu me inspiro nela. Ela já foi gestora pública. Sim. Né? Mas eu, eu sinceramente não imaginava sendo gestora de uma empresa, porque nós tínhamos aquele exemplo de serviço público. Sim. Né? Dentro de casa? Dentro de casa. Meus pais é, foram, são aposentados, meu pai já faleceu, mas tanto meu pai como minha mãe foram funcionários públicos. Sim. E a minha mãe já foi gestora, prefeita municipal de um município do Piauí. Sim. Então é, nós tínhamos o exemplo público e eu gostaria de, ter, de, de passar num concurso público. Era a nossa visão e por isso No um caminho, o, talvez, natural. No um caminho natural. Fiz o curso de Direito com essa intenção. Sim. Então é, ainda comecei a estudar, né, quase passava no concurso de promotor, quase fui promotora pública. Né. É uma é uma carreira que eu que eu admiro bastante, tenho excelentes amigos promotores, mas eu, eu quis o destino é, de, de, de eu casar com Francisco Villar, né, 1986. Né. Então eu em 96 eu comecei a trabalhar com ele. Sim. Né. Ele queria montar um centro cirúrgico, era o sonho dele. Já era o sonho, você é. então embarcou Embarquei. no sonho. Embarquei. Foi nessa, exatamente espírito. quando ele mais precisava, é, por, por conta da, da burocracia, Sim. de criar uma empresa. Antes ele era pessoa física, ele tinha um consultório no centro de Terezinha, como você falou. Sim. Então, na medida em que ele quis criar um centro cirúrgico, ele já precisava ser uma empresa. Você precisava de um CNPJ para comprar medicação. Né? Então, são coisas simples que as pessoas pensam que não, não fazem muita diferença, mas fazem, porque você criar uma empresa não é fácil. Ah, eu sei disso. E o profissional, é, o médico, por exemplo, no, no início da carreira, e, e mesmo já, ele já tinha tempo de serviço, uns 15 anos trabalhando sozinho, mas mesmo assim para ele é difícil porque o médico ele gosta de ser médico é, ele não gosta de o ofício do se médico envolver. é diferente do, do empreendedor exatamente é, ou você se dedica a ser médico ou você se dedica a ser um empreendedor um ah, empresário exatamente eu acredito nisso e foi analisando esse perfil dele que eu senti que eu poderia ajudá-lo né? então ele se dedica muito a medicina é uma área muito envolvente é uma área que se dedica muito ao próximo a, a, é, é um, é um, conhe é um né? conhecimento diário e, e atualizações e necessárias atualizações. também. E cada paciente é um, é um universo diferente. Então eu precisava estar naquele momento para ajudá-lo. E foi aí que eu descobri. Foi aí que você decidiu. Decidi. Vamos voltar um pouquinho no tempo Raquel. Vamos fazer uma, uma linha do tempo aí. Sim. Infância. Nós sabemos que a infância é uma fase muito importante para qualquer ser humano. Inclusive é a fase onde nós determinamos os nossos sonhos, os principais sonhos uhum. que nós temos. Onde foi tua infância e como foi essa infância? A minha infância foi no interior do Piauí. Qual foi a cidade? na cidade de Colônia do Gurgueia. Colônia do Gurgueia. Era um município, era uma era uma colônia do INCRA, Sim. Né? O INCRA é, implantou esse núcleo, lá, Então meu pai foi administrador desse núcleo, juntamente com a ajuda do Padre Anchieta Cortez. Então esse período foi muito rico na minha vida, né? A escola pública, ela trabalha, ela ela funcionava muito bem. O governo federal naquela época, a minha mãe sempre falava, ajudava muito os municípios. Sim. Então a minha mãe era tanto professora como funcionária do INCRA. Ela, ela, Exercia ela, as, duas, as funções. duas funções. E mãe é de cinco desenvolvendo... filhos. E mãe né? de cinco filhos. Então ela se dividia lá no interior. Então até os 10 anos eu morei nessa cidade. Na cidade. Quando fui fazer o ginásio, a mamãe nos colocou em Floriano. Estudei no colégio industrial, São Francisco. Como de Assis. é que foi essa transição? Da cidade pequena para. Fui morar com meus avós. Em Floriano fui morar com meus avós paternos, Sim. Pascoal e Helena. Então morei lá dois anos com eles, foi, foi muito rico, o colégio industrial é, é guarda excelentes recordações. É um colégio que, que é muito rígido, tem disciplina, é de um freio italiano. Nessa fase você já conseguiu identificar alguns traços de lideranças aí? Não, pá, é, especificamente não. Eu, eu sempre fui estudiosa, né? sempre cumpri as minhas obrigações, sempre fui boa filha, mas é como eu disse, sempre assim pensando em fazer nada extraordinário, né? estudar e fazer uma faculdade boa. Com aquele sei, objetivo né? de traçar talvez uma carreira também pública. Pública, exatamente, que era, era o que eu tinha de exemplo na minha Sim, família. Claro. Aí, Floriano, você passou dois anos. Dois anos, foi quando o núcleo colonial do Gurgueia foi emancipado. Hum, Hoje é um município, município, município. de Colônia do Gourgué. E nossa família mudou-se para cá, para Terezinha, né? Terezinha, em 80. Eu quero saber um pouquinho como é que foi tua chegada a Teresina, mas daqui a pouquinho eu vou chamar o nosso patrocinador. Vamos então à Intermed. Estar com saúde o tempo todo é o que todos queremos. Para trabalhar, para produzir, para divertir, para viver. O Intermed sabe disso e oferece a melhor solução e plano de saúde empresarial com carência zero para grupos a partir de 30 pessoas. Intermed Empresarial colaboradores cheios de saúde o tempo todo 3230-7700. E essa chegada em 1980 a Teresina, Raquel. Foi um período de muita muita descoberta, né? Cidade grande, uma casa, meu pai construiu uma casa aqui em Teresina e nós fomos estudar no Colégio das Irmãs. Então ficamos lá Uma mudança Uma considerável. mudança considerável, né? Um colégio <laughs> excelente. E, e tive novas amizades, né? a família aqui morando toda. E fiquei lá até o científico, até o terceiro ano. É? Eu percebi uma certa emoção ao lembrar desse passado aí da infância. Você tem alguma, alguma é, saudade desse período, Raquel? É... É, na, principalmente na infância né? nós tínhamos a presença dos avós maternos né? depois do, do paterno Lê Floriano eles sempre nos inspiram né? claro, sem pelo, pelo exemplo de, de, de solidariedade, pelo exemplo de, de tratar os outros eu acho que isso faz a diferença na vida das pessoas quando você tem um exemplo em casa desde os avós dos pais né? acaba preparando uma base a base de é respeito de respeito de valorização, e você querer o bem das pessoas, isso é, acho que é que, que marca mais a gente, que a gente leva para o resto da vida. Eu estou percebendo que você tem isso como um valor essencial, né? Exatamente. Que isso talvez é, acompanhe do, sua vida inteira. Né? Esses valores essenciais que nós acabamos tendo durante a nossa vida, como exemplos dos nossos pais, avós, acabam nos acompanhando. Verdade. Isso você leva também para o seu dia a dia no trabalho? Leva, sim. É, uma, é um valor, assim, o é que eu tenho mais orgulho de ser líder é poder fazer isso, é poder colocar em prática isso. Né? A gente muda a realidade da cidade, a gente muda a realidade, o parâmetro das empresas. Né? E, e essa Mas, é uma boa visão do é, gestor. Uma vez um oftalmologista me disse, Raquel, você mudou o, a, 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 o parâmetro, mudou a expectativa da, da, da oftalmologia aqui em Teresina dá é E se eu nunca tinha percebido isso <laughs> pois é né? às vezes a gente precisa alguém vir nos mostrar é. pontuar isso é importante demais porque né? quando a gente começa a gente é, é intuitivo né é, você sem não dúvida. eu assim que eu comecei a trabalhar eu vi que eu precisava de técnicas de gestão porque eu vinha de um curso de direito que é um curso excelente nos dá uma visão muito boa mas a administração é fundamental é. você ter técnicas de gestão então eu parti para isso. Para gerir um negócio é fundamental. É. Por falar em nos mostrar, nos trazer a, a nossa consciência, determinados aspectos da nossa vida, nós temos um quadro chamado Roda da Vida dentro do programa. Roda da Vida. Oferecimento Inex, Instituto Nacional de Excelência Humana. Procurando um Instituto de PNL, venha para o Inex. A roda da Vida é uma matriz de autoavaliação. Você tem a possibilidade de olhar a sua vida em algumas áreas essenciais para que você possa perceber onde você pode melhorar. Nós vamos a um intervalo rápido. Durante o intervalo eu vou pedir que você preencha a Roda da Vida para a gente conversar um pouquinho sobre o resultado da tua roda da vida aqui no programa, tá certo? Tudo bem. Bom, então nós vamos para um intervalo rápido. Você que está aí, continue nos acompanhando. Daqui a pouco eu volto com o Roda da Vida da Raquel Vilar.